Loja de eletrônicos que é tudo $10 aqui nos Estados Unidos. Televisão, frigobar, micro-ondas, geladeira. E essa é a Loco Hot Deals. Basicamente, cada dia na semana tudo é um preço. Tem dia que é 10, tem dia que é 8, 5, 3, vai vendo aí. A loja abre 10 da manhã e meia-noite já tinha fila, mano. E você entra, parece que passou um furacão na loja. Galera subindo nas caixas, tudo um bando de animal. Hora dessa, a razão foi embora. Tá maluco, mas tem uns trem maneiro, filho. Tem essa maquininha que eu não sei o que é. Tinha uns whey protein também, tinha uma porrada disso aí. Tem essas maquininhas que tritura alimento, que guarda. Tem uns PlayStation 5 da China também. Ó, tem uns equipamentos de trator, filho. Isso aí eu fiquei de cara, eu falei, não é possível. Nessa hora o dono já tava pistola comigo, que eu tava atrapalhando o fluxo pra gravar meu videozinho, mas é vida que segue. E essa é minha mãe, não pode ver uma muamba ou uma fila que ela já quer entrar. E aí, quer acompanhar minha nova rotina aqui, as doideiras que eu vou encontrando no caminho? Então segue nós aí, meu parceiro.